tá reclamando do quê? Três refeições por dia, que teu pai e tua mãe, só Jesus sabe como eles fazem para manter. Na maioria das vezes é a mãe sozinha, que é pai e mãe, ela faz o papel da mãe do pai, que é o pai. Tu agradeceu a tua mãe já hoje pela luta, pela briga, porque ela mata um leão por dia para botar três refeições na mesa, para não deixar cortar a internet da casa, a energia da casa. Esse celular que está na sua mãozinha, que você só olha para ele 150 vezes por hora e não olha uma vez para tua mãe, só no dia 5, né? Agradece tua mãe, agradece teu pai, valorize enquanto eles estão vivos. Quando ele fechar os olhos e você acordar e dizer assim: eita, agora é por minha conta, e eu tenho que pagar a conta, é, e água paga, é, energia também, e energia, e celular, e Wi-Fi, cadê aquele? Oxe, e tem que pagar a internet, e tem o iFood, como é que eu faço para pedir comida no iFood? Era no cartão da mamãe, do papai, da vovó, do vovô, e como é que eu vou pedir, meu Deus, como é que eu vou sobreviver sem sushi?